grafiteiro? Parece meu primeiro Cybonaut. Qual que vamos dar pra ele? Eu não sei qual é o pior. Benson, você quer mesmo ir adiante com isso? O quê? Qual é, Benson? Acorda. E daí? O que que aconteceu? Porque não tinham como passar. Se refere ao barulhento, ninguém viu ele amanhã todo. Cadê meu mago? Cadê Marvor? Cuidem da nave. Aqui, não vai dar tempo. Tem como voltar agora. Pra quê?